We go ho, ho, ho in the chimney tonight. We gon' leave our sleigh just a little on the side. Santa Claus, Mr. Claus, you ain't right. You're the one Christmas gift. Tudo ok? Espero de coração que sim, eu já estou de volta ao meu lar. E junto comigo veio a Patrícia e o Arthur. Chegamos ontem, cansadérrimos e tal, e hoje é o primeiro dia deles aqui em Porto Alegre. Levei pra passear? Não levei. Não levei pra passear, vou levar amanhã, porque hoje eu tinha que trabalhar e coisa e tal, né? Gente, daí não deu. Mas eu aproveitei pra fazer um tratamento capilar aqui, vamos, né, cuidar desse cabelite, porque eu já fiz aquela análise capilar, vou deixar linkado aqui no card, coisa e tal, né, então o cabelo está precisando de um cuidado. Já mostrei em algum vídeo de comprinhas esta máscara da Dove, que é 8 mais fator de nutrição. Ela é uma máscara branca, muito perfumada, com aquele cheirinho normal dos produtos da Dove. Ela é consistente, gente, não é preciso muito produto para já o cabelo todo ficar bem oleante, bem aplicada a máscara. Eu usei no banho mesmo, me dediquei bem, enluvando bem. Ela desmaia o cabelo, ela é muito emoliente, ela solta os fios, muito, muito gostosa, mas ela não reduz o volume. O cabelo tava bem emoliente, bem desmaiado, mas eu tava no banho fazendo a massagem e luvando, quando juntei todo o cabelo, eu senti bastante cabelo. Ela não deixa o cabelo mirradinho, não diminui o volume. Fiz o tratamento no banho mesmo, então a primeira coisa que eu fiz foi lavar o cabelo com shampoo da Dove, aplicar a máscara, enxaguar o shampoo, aplicar a máscara e seguir o banho. Então a máscara ficou no meu cabelo em torno de 10 minutos e agora aqui com vocês é que eu vou ler as recomendações aqui da marca, né, pra ver como é que é o negócio. Bom, é a máscara 1 minuto, então esse tempo que eu fiquei no banho já foi um tempo suficiente, mais do que suficiente, pra a máscara agir de forma satisfatória nos fios. Concentrado regenerador, ótimo, é isso que estamos precisando no momento. Para cabelos extremamente danificados ou que passaram por corte químico. O meu cabelo não está, eu não sinto ele assim extremamente danificado e ainda não aconteceu o corte químico. Mas, né, já vamos nessa máscara porque também não queremos chegar neste ponto. Ela tem 300 gramas, novo tamanho. Novo tamanho reduzido de 350. Tá. Essas são as informações aqui da parte da frente da máscara. Agora vamos aqui nas letrinhas mais impossíveis ainda. Ó, modo de usar. Depois de lavar, aplicar generosamente em toda a extensão dos fios até as pontas, evitando as raízes. Massageie bem. Deixe agir por 1 minuto e enxague abundantemente. Daí tem advertências, que é manter fora do alcance de crianças, isso e aquilo. Ingredientes: água, cetearil, álcool, glicerin, berren, trimônium e várias sugestões de nomes interessantes para fios. É uma máscara de 1 minuto, eu deixei agir em torno de 10 minutos durante o banho e a próxima vez que eu usar será aqui junto com vocês, com touca térmica e tudo mais. Eu deixei agir mais do que 1 minuto, mas foi ali o tempo do banho e ela já deu um resultado incrível nos meus fios. O cabelo está soltinho, está muito gostosinho, ficou o perfume da máscara nos fios, o que é muito gostoso. Não reduziu o volume, que é uma coisa muito importante pra mim, e tá gostosinho até as pontas, e vocês sabem o quanto essas pontinhas sofreram nos últimos tempos, e vou mostrar pra vocês o resultado agora.
espaço de tempo, vai vir a maratona de tratamento capilar aqui no canal e eu espero que vocês me acompanhem nesta fase também. Se tu assistiu o vídeo até aqui, comente 80 mais nutrição. Fiquem todos com Deus, beijinhos e até o próximo vídeo. Lembrando que tem 2 vídeos por dia aqui no canal até dia 31 de dezembro.